Antes de cada corrida, você pode ajustar sua posição de largada. Se cruzar a linha de chegada na primeira, segunda ou terceira posição, você vai receber um bônus de pódio. O tamanho do bônus do pódio depende da sua posição de largada e configurações de dificuldade. Quanto mais você se desafiar, maior será o bônus do pódio.
com tudo. Terminamos em P2. Parabéns! Ganhamos nosso primeiro troféu da Copa dos Construtores. É um bom modo de começar a nossa coleção.